Salve, salve rapaziada, seja bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou o Eduardo e hoje, rapaziada, eu tô aqui pra trazer mais um rap de anime. Rapaziada, hoje a gente vai estar assistindo o vídeo do One Rap Ragnarok Deuses vs Humano, o especial de 300k parte 1, o RT. É isso, rapaziada, vamos pro vídeo. Para. Não é possível você passar esse vídeo sem like, né, rapaziada? Dá like, se inscreve no canal, deixa os comentários, compartilha com os amigos pra ter mais gente aqui assistindo. Rapaziada, recado super importante, estamos fazendo live na roxinha toda terça, quarta, quinta e sexta-feira. Já teve live ontem, vai ter live hoje de novo. Corre aí, rapaziada, vai estar aberto hoje mais da live, lá pra 18 horas vai estar em live já. E é isso, rapaziada, vamos pro vídeo. Já vamos que rápido, rapaziada, dá like aqui no vídeo. Vamos rápido porque o vídeo tem 13 minutos. Sejam bem-vindos ao maior evento que já existiu. Uma luta até a morte pela sobrevivência de uma raça. Deuses contra humanos. Que comece o Ragnarok. Mas que uma divindade, sou o deus do trovão. Nunca encontrei um oponente que me chamasse a atenção. Foi então que eu percebi. Esse é o deus, né? Caraca, que aparência estranha, né? O céu no meio utilizando um golpe só. Valorizado e consagrado mais. Emoções de lado, nada sinto mais. A felicidade em algum combate nunca mais a encontrar. Cada passo me aproximo, pois não temos seu poder. Em um golpe decisivo veremos quem vai vencer. Ele é o... Esse é o humano então que falou que não tinha mais prazer em lutar, foi uma coisa assim. Esse é o humano, né? Contra o deus. Seu melhor. Mande seu melhor ataque. Martelo de Thor. Tá achando que eu morri? Olhe bem para seu peito. Mas o que diferencia, assim, tipo, em questão de poder, habilidade, um humano de um deus? Sendo que os dois podem bater de frente aqui, pelo que eu vi. Pelo que o mano lá do outro vídeo falou, tá 5x5 as lutas. São... É melhor de 7, né? Eu fiz, sei lá, coisa assim. Quem fizer 7 meio ganha. O que diferencia? Porque... aparentemente são do mesmo nível. Por aguentar meus ataques, mas saiba que eu te respeito. Finalmente alguém do meu nível. Ainda eu quero mais, eu quero ver sua força. Sem iluvar meu poder se for demais. Eu tenho um pedido, não morra. Rapaz, esse ataque como Não vai. continuar. Só as pernas quebradas, não pode mais lutar. O intruso na arena caminha até você. Meu companheiro será aquele que fará eu me requer. Eu sempre vi tudo de cima. Nossa! Fiz meu papel. Esse é o último golpe do maior guerreiro da China. Capaz de ferir até um deus, devoradora de céus. Nossa! Tudo em outra vida. Talvez uma amizade se formaria. Mas com o som do trovão, enfim a conclusão. Então isso é o que chamam de alegria. Pior que os dois devem ter gostado de lutar, hein? Até a morte, sim, até a morte. Entre a extinção ou viver mais 1000 anos. Ragnarok é o fim, Ragnarok. O Criador da criação é a salvação. Nossa, esse anime parece ser bom, velho. Nossa. A guerra começou. Deuses contra humanos. Vencerão, vencerão. A dupla dos deuses contra o pai da humanidade. A chance da Nossa. criação será dada nesse Pai dos combate. deuses contra o pai da Vocês humanidade. estão preparados? Então comecem! Une desde tudo após matar o meu pai. Diante o poder dos deuses, o vovô é o que tem mais. Esse é o mais forte. O que é minha Deus. vez é porque vai ser. Shiva, volte pra plateia. Se você não quiser morrer. Muito prazer, sou Adão. Pai da humanidade. Vou falar dele já. Não foi nem. Semelhança da divindade. Nossa, o bagulho da. Cara, tem até essa referência. E cadê sua arma? Não diga pra mim que vai lutar sem nada. Pirralho arrogante, eu farei de tudo pra que meus punhos estraçarem sua cara. Mas me diga, por que você luta? Qual é seu motivo se não é vingança? Mas não precisam de motivos pra defender suas crianças. Feito o chute do machado. Caralho, deve ser brabo. Eu posso copiar. Soco que ultrapassa o tempo. Eu também posso ultrapassar. Porque você levantou. Ele luta assim. Entretenha a plateia enquanto você ainda tem tempo. Eu não
queria fazer isso porque me deixa exausto. Os dois devem ser muito B10, velho. Essa é minha forma final. Caralho. Cara, viu o Slenderman? Não falou da boca pra fora, porque eu não vou mais me contar. Nossa. Mesmo com a força do ataque eu não vou recuar. Porque eu tô lutando por quem já não pode lutar. Cara é B10, velho. Cara é brabo. E não decretar, não transformar no corpo, deixando. Nossa, o cara consegue sem apanhar, Tem velho. um bebê chorando. Não chore, filho. O papai não vai deixar que te faça mal. Caralho. Posso cair. Você não vai extinguir os meus filhos. Isso não cabe a você. Mesmo que seja o fim, Adão não vai ceder. Nossa. Plateia vai aos gritos quando Caralho, ele ganhou, velho. Vocês não perceberam? Esse garoto já morreu. Putz. Guerra entre deuses e humanos. Deve ter morrido mesmo, velho. Deve ter dos dois, velho. Até a morte. Provavelmente ele ganhou ali a batalha, né? Contra ele, o X1. Mas ele vai morrer. Provavelmente, só que o cara não morreu também. Então, no final, o Zeus ali ganhou. É o que eu acho. O Criador da criação é a salvação contra a perdição. Ressoar a guerra começou. Nossa, mas o somzinho tá muito bom. E serão vencedores. Muito bom, mano. Segundo ato. que só conheceu a vitória contra o humano que só vivenciou derrota. Entre o mal Nossa. e a espada, Como que vai ganhar? conhecerá. O único humano vai ganhar. Sejam bem-vindos ao Ragnarok. Se ele perdeu todas, ele é o mais fraco. Sejam bem-vindos ao Ragnarok. Na minha vida toda nenhuma vitória. Eu nunca soube o que é vencer. Cada derrota analisava. Foi aprendendo, né? Na minha cabeça de todos venci. Nunca precisei enfrentar mais de uma vez. Já havia provado pra mim. E foi assim que eu me tornei o melhor espadachim. Ao sacar da espada, as ondas se acalmam. É minha vez, Poseidon, que comece a batalha. Não me dirija a palavra. Quem você pensar que é? Isso nem é uma batalha. Eu nem te notei a em pé. Assim também não vai dar. Jogo que eu vou fazer. Vai ser. Mente eu já morri 18 vezes pra você. Seu primeiro Caralho. ataque não serviu de nada. O que se acha eu queria conseguir. O que tá falando cê não percebeu? Eu fiz você olhar pra mim. Ridículo, achar que pode me prever. Seu inseto, você vai implorar pra morrer. Mas ele deu muitos felizes no mano ali, hein? Pelo jeito ele ficou tudo bastante. Que cê tinha dito que podia me prever. Meu corpo agonizando, o que eu posso fazer? Os deuses gritam por ele, pois Poseidon vai vencer. Calem a porra da boca, não mandei ninguém torcer. Porque você não aceita sua torcida. Então os outros todos. Atitude que só o humano tem. É, mas os outros deuses ali também tava gostando da torcida. Acho que entendi. Os deuses são tristes. Você não morreria por uma linda luta. Você luta por si mesmo, sua causa não é justa. Quanto mais você se aproxima, mais eu vou desacumular. Você não vai chegar ao fim, não importa o quanto afunda. Mesmo que quebre minha espada, Você não vai me alcançar. mesmo ferida derrota. Só que vai te aguardar. Eu só queria desistir, mas não tenho esse direito. Eu não posso perder para um Deus com seu
seus conselhos. Você só fala asneira. Por todos que As neiras. Ideal é besteira. pois que já me derrotaram. Sou a porra de um deus lutando contra o perdedor. Confia por cada um que já me derrotou. Caralho. Ninguém vai acreditar no resultado que anunciarei. Essa é minha primeira vitória. Deixa eu aproveitar dessa vez. Ele ganhou? Essa é minha primeira vitória. Ele ganhou, véi. Deixa eu aproveitar dessa vez. Caralho, a primeira vitória dele na vida. Logo contra o Deus que nunca perdeu. Caralho, como assim, velho? Calma, esse daqui é o mano que eu regi ontem, não é? É o Jack. É o Jack ali, né? Ele é o Jack. É o Jack. Beijão Arena, se torna Londres. Até irônico quem vai se enfrentar. A fortitude e o mal dos homens. Ao som da trombeta, podem começar. Hugo, Adão e Sasaki eram guerreiros de verdade. Representavam a humanidade. Mas porque na minha batalha me botam com essa monstruosidade. Tinha que ser esse assassino covarde. Primeiramente, muito obrigado por ter aceitado esse meu pedido. Eu fico bastante feliz pela luta ser na minha casa. Mas eu fico triste por ser chamado de assassino. Pois sou só um Não, mano. É, confia. Vamos acabar com tudo agora. Veja que minha alma sagrada, essa enorme tesoura. Eu não posso acreditar que esse covarde fugiu da batalha, acabou de ir embora. Me desculpa, mas acabei de lembrar de uma coisa. Nossa. Me perdoa, cavalheiro, mas é hora do chá. Meu Deus do céu. Armas mortais podem não funcionar, mas é você que não entende. Ele foi luta pra tomar um chá. Você enganou a mim. Humanos que dominam o jogo quando o assunto é mentir. Você consegue ver a cor dos humanos. Apenas o medo salva nossa cor. Você se entregou ao ideal profano. Eu sou Jack Stripador. Mas já te aviso, mesmo que me mate, a minha essência nunca vai mudar. Eu amo os humanos e eu sei que nunca vou deixar de amar. Porque planeja subir no relógio. Será que você não cansa de fugir? Vamos me em frente logo. Você trabalha agora, não surgir. Lançar esse relógio é inútil. Desesperar. É tão inútil assim o que aconteceu com seu braço. Nossa. Veja só, eu menti, pois isso é Ele é manipulação. exatamente o que ele falou. Não. São as luvas em minhas mãos. É meu último trabalho. Tudo agora é seu. Esse é o cão de Hades, Severo do inferno. Tô à beira da morte, o fim está pra chegar. E ainda vou te salvar do mundo que o corrompeu. Usando o próprio sangue, essa é minha última arma. É o fim. Querido Deus, Seus últimos momentos Como que ele usou o último ataque dele? de matá-lo. O último golpe que ele Último golpe. usar é somente um abraço. A plateia vai é quem venceu. Como que é o último abraço? Vai o vencedor. Sendo que ele tava sem braço. eu tô acostumado, mas só tem a vitória nas costas do estripador. O navegador bugou, velho. É pelo X-Jack. Tech Hunter. Edição Music Kamega Evil STJ James. Caralho, velho. Isso acabou? Nossa, ficou muito bom, velho. Nossa, essa luta aqui deles dois aqui parece ser muito foda, velho. Os dois parecem ser muito B10, velho. Você tá maluco. No caso que eu tinha falado no final, né? Que aparentemente o Adão morreu.
que ele falou lá, ele já tava praticamente morto. E o que mais me deixou abismado foi o fato do cara que nunca ganhou nenhuma luta, nunca venceu. Eu vi lá que ele se adaptava, né? Mas eu não entendi muito bem como funciona essa adaptação. Se essa adaptação é tão alta assim, que ele, tipo, no meio da luta ali se adaptou a ele e conseguiu voltar. Mas como que ele se ele se adapta assim tão rápido, como que ele perdeu literalmente todas as batalhas? Não deu pra pegar esse negócio direito. E mesmo perdendo pra todo mundo, ele conseguiu ganhar do cara que ganhou de todo mundo. Então, não fez muito sentido pra mim. Mas achei muito da hora essa sacada, velho. O cara que perdeu pra todo mundo ganhou de quem ganhou de todo mundo. Rapaziada, eu reagi a essa parte 1 aqui, só que eu vou também reagir a parte 2. Vai sair em outro vídeo. E é isso, rapaziada. Dá o like, se inscreve no canal e falou!